nós em nós. Epa, pessoal, independentemente que eu não sou daqueles direitos que ficam aí a prever o futuro, mas essa batalha, a vitória é minha. É simples, porque eu sei a qualidade do material que eu trouxe e eu sei com quem vou me confrontar. Acho que é um grande gladiador, mas não ao nível do Ken Boom. Eu sou um gladiador, mas não ao nível do Ken Boom. Sempre digo isso, ao se deparar comigo, ninguém é forte. Então até pode ser forte, mas não quando estás a cruzar o Ken Boom. Então, vamos matar esse puto e acabar com isso. Rápido. Eu não sei, mas... Não, na verdade eu sei. Que barra por barra, acho que nem RRP não tem ninguém que me supera. O punch vai cair rápido, porque o material foi bem preparado. E o punch não é obstáculo para mim. Ela até pode ser um muro alto, mas eu tenho uma marreta bem gigante, não vou pular, vou demolir e passar nas calmas. Não, o punch não passa por mim. Porque eu sou mais fodido que esse jogo tem. Ninguém tem um peso da minha caneta. E se os juros forem atentos, analisar linha por linha, até hoje ninguém me superou. Ninguém me superou. Eu não vou ser punchliner. Vais morrer, punch! Vais morrer, punch! Vais morrer, punch! Eu devo dizer o seguinte. É a melhor batalha da temporada. Por favor, mais velho, já estamos cansados de te ouvir. Nos agracia já com a tua ausência. Tu afirmas ser o gladiador mais consistente. Para de confundir consistência com insistência. Calma aí. Eu podia falar das três vezes que perdeste contra o Salomão. E vou. Não ia deixar essa bomba na reserva. Ironia da vida. No futebol, o Cristiano é que faz a trick. Na RRP, o Cristiano é que leva. Encara a realidade, mas velho, já não estás em forma, precisas queimar calorias. Prática faz o mestre olhando para ti, notas que és um amante de teorias. Desde que cá chegaste, foste levado ao colo pelo CEO. Caso contrário, tu nada serias. A tua bajulação, o flight, serviu como instrumento de percussão. Sem isso, tu não baterias. Seja expressa! A respiratória, não importa, eu te atropelo em todas as vias. Não há como me derrotares, tu não tens barras, as tuas linhas são estrias. Sabes bem que fingias quando dizias que eras bom, mentias. Pansos, você é bolo fofo. E para te provar isso, vou te tirar daqui em fatias. Hoje vai desaparecer a Notina Dias. Tu és previsível. Calma aí. Hoje vai desaparecer a Notina Dias. Tu és previsível, DJ Bias. Todos falam mal. Tu não expões como um golpe, tu expões como aqueles que custam 30, 50 contas em qualquer padaria. Adulto com comportamento infantil, quando perde faz birra, um dia vão te contratar numa cervejaria. És tu quem escreveu a RRPL 2030. Eu rio sempre que ouço essa porcaria. Estás a me dar margem de fazer a tua carreira desaguar aqui, pães, foge. Não será considerado covardia. Porque enfrentar o único fogo que rima esse ano. Sou mesmo estúpido como tu é que faria. Eu contra você, meu destino, quarto dos finais, teu destino, Maria Pia. Não foste destinado a grandes feitos, já estava bem na hora de alguém te acordar. Se não acreditas em mim, olha bem nos ditados populares e vais conseguir notar. Quem procura acha, estás há muito tempo à procura da cura do rompimento e não estás a achar. Quanto mais velho, melhor, já adotaste o espírito divino, não estás a melhorar. Cópia não supera original, Salomão, tua cópia conseguiu te superar. O que é bom não dura, e você aqui na RRPL, mais velho, estás a durar. Me noja saber que do rompimento serás um dos nossos ancestrais, porque foste empanturrado pela mediocridade, estás repleto de conteúdos banais. É triste, mas é verdade, em ti só se vê profundidade nos teus problemas dentais. Então para de dizer que o stand-up é fraco, porque ele é o traço de cima, tu és o traço de baixo. Vocês dois são iguais, que fica... Calma aí! Você barras, pô! Você barras, pô! Em que mundo você me vence? Em que mundo você me vence, pães? Que tu não és fodido, já me contaram todas as tuas aventuras sexuais. Nível gado do caralho, tu és uma merda, só te sentimos nos canais intestinais. E ainda não estás definido, não é só barras que tu precisas, também precisas de abdominais. Pães! São feixes de trigo, tu não és da classe dos rappers, tu és da classe dos cereais. Estás a perder essa batalha e não é impressão tua. Podes verificar isso nas tuas digitais. Mas velho, erraste em não prestar atenção nos comentários nas redes sociais. Te avisaram várias vezes que eu ia te dividir ao meio. Como tu és mais ou menos distraído, não viste os sinais. Entraste comigo em meio campo sem montar uma boa defesa. Vais aprender o que são danos colaterais. Ah, porque eu sou um deus. Então pratica mais acrobacias, porque os que te matam são mortais. Mesmo já conhecendo alguns gladiadores antes, ajuda para entrar na RRP, eu nunca pedi.
Tudo que eu conquistei foi por mérito próprio, ninguém fez os corredores para eu estar aqui. Ganhei o base rimando impensável, fazendo uso abusivo do meu QI. Eu próprio fiz o meu nome, ninguém tratou o meu BI. Todos que pensam que me vencem quando me enfrentarem vão ter uma história triste como Julieta e Romeu. Porque o pai também achava que me vencia, viu? Me enfrentar. Olha só o que é que lhe aconteceu. Play by USB Drive. Logo, tá se notar que tens graves problemas de percepção. Tu és daquele que diz querer tudo na regra, mas tem fobia de menstruação. Imortalizei meu nome aqui na RP ao me enfrentar. Estás a ser boelo, cá na liga não tens uma linha que atinge o estatuto de lenda. Tua boca é anti-Big Nelo. Querias batalhar comigo agora? Querias batalhar comigo agora? Aguenta. Querias batalhar comigo agora? Aguenta. Eu não sei escrever com pena, não nasci nos anos 60. Comigo facilmente apanha. Se enganaste, se pensaste que nessa batalha vais conseguir sair triunfal. Hoje o Fly não vai poder te lançar a vitória. Este jogo não tem arremesso manual. Tu dás graça em vez de medo. Romper-te é fácil, eu posso fazer isso com a sinicação dos dedos. Na tua vida nunca vais subir, porque o menor colaborou com sucesso para te cortar o skimini. Vais morrer a solteirar, porque o próprio casamento pretende cortar o anelar. Para ti sou um estuprador, se brincas comigo te mando um faquinho com o maior. Quer saber entre nós dois quem é o fraco, segue a bala do indicador. Vais te arrepender, nunca mais vai me enfrentar. Pensaste que a tua carreira comigo estava ok, está que oh, te odrabaram no polegar. Não brinca puto, eu sou louco. Junção desses dedos na tua cara pode formar punhal que pode servir como um soco. Vais te arrepender, nunca mais virás contra mim. Fiz uma análise acerca de ti também, como tu analisaste a minha carreira. Olha o que eu concluí. Astrônomos e astronautas dizem que tudo que tu fazes é estupidez. Os mesmos estão a me implorar para não te mandar para o espaço, pois nem a lua merece ao lado o lixo humano que tu és. Gastrônomos dizem que no mínimo tu não bates bem. Um vegetariano como tu não pode prometer carnificinas a ninguém. Especialistas em língua já sabiam que ia te avacalhar. Não tens um ponto forte, quem contou foi a vírgula e por ambos pertencer à família gramatical. Ninguém tem ousadia de duvidar. Mecânicos tanto a procurar para te dar conselho. A próxima vez que se deparar comigo, tu muda de rumo. Corres o risco de te chamar a MC Cap, estás a ver muito fumo. Matemáticos alegam que não adianta calcular a forma de me vencer, para de exercitar. Ou sou melhor do que tu, aceita que dói menos, pois não tem outro sinal matemático que pode te consolar. Historiadores querem tirar o lugar do Fly para gritar é time, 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 antes que o Malcolm X, porque a mesma história afirma que só dois pretos que poderão me enfrentar. Primeiro Martin Luther King, segundo Malcolm X. E eu concluo que tu não és craque, és craque, alguém que força mentira para ser verdade. É incrível que Fly está na casa dos 30, tu na casa dos 20, se estranhas nos vídeos dizendo que é tua avó. Barbaridade, isso se mostra aqui ponto. Na tua batalha com o Oregon, viu fogo a fugir, o fogo, estou sendo criativo. A tua sorte que o Fly está sempre a tacudir, ele é o único bombeiro que aparece antes do incêndio. Isso aqui é por obrigação, é aqui para ti, sou o pai grande. Sou mais consistente de todas as épocas, sim, aqui eu sou puro band. Se achas que me tiras da RP, meu puta coro, não te engano. Daqui eu saio morto, aqui eu sou mugado. Vocês dizem que quando eu perco, gosto de criticar os juros. Deixa eu começar a te mostrar. Hoje não tem X para tua questão, eu sou filho para te avacalhar. Isso é underground shit, onde sanguinário eu sou eu. O irmão gêmeo de Namoto, eu sou um dedo que vou votar. Até o neutro, só tá neutro, porque sabe que ele não tá ready ao te defender se for eu a te atacar. Meu mano, acredita, eu sou incrível. Se Fly se meter nisso, vou romper teu noto, vou romper você, avô dele, depois vou tirar o título do senhor irrompível.